3255, no solo aos 47, livre via Bravo, então 2. Bravo 02, só 3255. Para o táxi, tanto bem, senhora Macau. Tô 304, autorizado o táxi, ingresso via Taxi Bravo, familiar de pronto, cabeceira 33. Autorizado o táxi, ingresso via Bravo, repertório de pronto, 33, tanto bem, senhora Macau.
3014, decolagem autorizada, pista 33, vento 120 grau 039. Você pode ganhar R$200.000 no quarto prêmio no próximo domingo. R$10.000 no primeiro, no segundo e terceiro prêmio. Então, 3014, decolado aos 42, tem um Volvo Curitiba 133, decimal 15. Curitiba 33, 137, 84.